E aí, Elton? Prontíssimos? E aí, bora. Partiu, vamos. Bora guiar essa galera aí. Vamos sub 4. Tem balão aqui, guia pra... Tranquilaço? Bora lá. A famosa fila do banheiro. Vamos posicionar um pouco mais pra frente ali, galera. Bora. Educativo curtinho aí, ó. Só pra dar aquela soltada. Daqui a pouco a gente entra no calor humano ali. Calor. Tudo bem? Tudo bom? Boa prova. Obrigada, papai. Sou admirador. Ah, brigadão. Mexeu o goego, né? Agora é sub 3. E agora é. Galera, sempre importante, ó. Hora do gel. A gente bateu agora 45 minutos de prova. Não dá pra deixar passar muito de uma hora. E importante hidratar também. Até agora a gente pegou água em quase todos os postos. Energia! Uhul! Isso aí, coisa boa, hein? E aí? Estamos sobrando um pouquinho, sobrando muitíssimo. Estamos lindo. Estamos lindo, né? Tá aí. Tudo lindo. Cara, se tá dando pra falar, tá ótimo. Tá ótimo aí, ó. Galera tá rindo, galera tá falando. Tá numa subida, estamos numa subidinha. Tudo bem. Já o sorriso diminuiu. É, eu tô curtindo demais essa vibe de pelotão, galera. Então, muito louco. Imagino que vocês, mesma coisa. Nossa, tá top. Bora. Maratona sem canto de ouvido. Só ouvir um. É bom ouvir os tênis, né? O tênis, exatamente. Eu abriria a primeira corrida sem ficar tendo que olhar eu mesmo o tempo. Uhum. Se conhecia, né? Bom trabalho, bom dia. Eu tô conseguindo prestar mais atenção na técnica. Com certeza. No percurso. É uma preocupação a menos. Aí, ó. A Nádia tá na primeira maratona. Já viu aí que tem alguém marcando o ritmo importante. E eu e o Guga, como a gente já tá mais acostumado, a gente vai... Realmente pela percepção, para poder também estar atento a outros pontos, bem como a Nádia falou. Porque técnica, alimentação e curtir a prova. E aí, galera, a famosa subida. Subida do quê? Da 23? Subida da 23 de maio. Dois caem meio subindo. Constante, desafio, né, pá? Desafio Strava também. Desafio queimar o quadríceps um cadinho. Exatamente. Bem como o Elton falou aí, a gente não dá atenção pra técnica e não saber dosar as energias, subidinha, vai pagar o preço. Tá difícil, né? E aí? Inspiração aí, velho. Muito bom, cara. Muito bom, velho. Muito bom. E vocês acham que não dá pra sair pra treinar, né? Qual é a desculpa? Isso aí. Qual a melhor desculpa que você já se deu hoje? Exatamente. O camarada ali atrás pisa em cima da tua desculpa. Bora. M12, e a percepção, hein, galera? Tranquilo? Tranquilo. Bom demais. Estamos segurando aqui o ritmo, apesar de descer, né, pra não queimar a largada, não empolgar demais. O ritmo tá lindo, 5h28, uma hora e 7 de prova. É, tá dando pra brincar, o tempo tá ajudando, a cadência tá boa, a respiração tá boa, todo mundo conversando. Vamos que vamos. Aí, ó, bem baixinho pra galera não se emocionar, não ficar excesso de confiança. Tá lindo, mas tá lindo, cara. 5h20 de ritmo,
Isso aí, nós vamos explodir a meta. Tá sobrando, mas é sempre bom deixar uma gordurinha, galera. Que se der aquela quebradeira lá no final, ainda assim a gente bate a meta. Esse é o segredo, cuidar da alimentação. A subida passou. Todo mundo hidratando. Todo mundo fez certinho. Galera hidratando e tomando. Sempre naquela sequência lógica, galera. 45 minutos, 15 minutos, hora cheia e 45 minutos de novo. 45, 45, 30, 15 e 0. 45, 30, 15 e 0. E assim a gente não se perde na hora de tomar o gel. Beleza? Vai dar bom. Vamos. Estamos aqui quase batendo no quilômetro 30. É a hora que a gente tem que concentrar na técnica, correr com o coração também, cabeça tenta dar rasteira, o cara começa a fazer estratégia. E aí, Aldo, qual é a tua estratégia, cara? Agora é emoção, começou a ficar difícil, agora começou a prova. É, 30K todo mundo conhecia, agora é o desconhecido, entrando na USP nesse exato momento. A galera tem um medo da USP aqui, mas é plano e cheio de árvore. Então agora é hora, sim, de divertir, matar esses 10K. Já corremos 10K 80 mil vezes na vida. Então é só isso mais aí, uma. Galera. Bora, galera, aí. Sempre, sempre pensando. Lembrando que pensar cansa. Então, pensa. Mas não pense em coisa muito difícil, não. Tá ali, ó. Pontinho de hidratação. Esponja? Tomar um banho gelado, que não. Isso, mano? Não. Tô molhado, deixa eu tomar. Eu tô com o meu segundo dedo querendo cantar uma bolinha. É, eu tô com o segundo, o meu, depois do dedão, né? É. Eu também. O meu da esquerda. Ele tá seco, cara. Tá. Eu noto um raspando no outro. Tô assim, sentindo, velho. Vaselina não. Não passou ali. Não. Galera, quilômetro 34 da maratona. E aí, pessoal, começa a cobrar ou não cobrar? É, viu? Mas se fosse fácil, todo mundo fazia, né? Então, essa é realmente a parte difícil, onde a gente bota pra rodar aí tudo que a gente sabe, tudo que a gente fez, o esforço que a gente fez pra estar aqui. Já não compensa mais diminuir o ritmo. Falta muito pouco, perto do que a gente já fez, não falta nada. Hora de começar a relativizar, né? Todos os 10K que a gente já fez. Falta muito menos do que isso. Tá aí 8 km. E acabou. Amor. O pessoal já tá mais concentrado, em silêncio. Começa a rir um pouquinho menos. Começa engraçado. Vai perdendo a graça. E o finalzinho é desgraçado mesmo. Mas a gente treinou. Não é pra ser fácil. É pra tá bem depois da prova. E a galera aqui vai tá vivona depois da prova, porque todo mundo treinou. Bora. Acabando, controla a ansiedade de acabar, vai acabar do mesmo jeito. Foca no momento presente. Bom dia, bom dia! Bom dia! Não adianta nada pensar no 42, a gente tá no 34. Foca agora, um cara de cada vez. Traz na cabeça tudo de bom, pensa nada de difícil. Difícil a gente já sabe que tá. Vamos lá, pensamento positivo, tá acabando. Vamos entrar pra 0,07% da população mundial. É isso aí. Vocês são foda, vocês são do caralho, vambora. Quem tá aqui neste momento é muito foda. Bora! E quem tá pra trás também é foda. Vai acabar um pouquinho depois, tá tudo certo. Cada um no seu ritmo. Aqui a gente tinha só uma proposta, né, cara? De ajudar a galera a marcar o ritmo. Todo mundo vencedor do mesmo jeito. Com 6 horas, com 5, com 4, com 3, tá todo mundo no mesmo barco. Treinado, se desafiando e buscando sempre o melhor, né? Vambora. Acabando. Bora.
Aqui começa a festa já. Galera celebrando. Quem tá de fora, o pessoal que tá dentro tá vibrando já porque tá acabando. Quilômetro 40 e alguma coisa. Tá ali, acabou. Agora é correr pro pão de queijo, pra bananinha, isotônico. E aí, galera? Bora! E a experiência, como é que foi? Cara, eu nunca corri tão bem na minha vida, pra falar a verdade, viu? Bom demais, velho. Cara, eu tô terminando inteiro. Cansado, fatigado? Pouco. Sprintar, galera, vamos chegar junto. Pera aí. Quem sai junto, chega junto. Verdade, vamos. Não, não vou pagar agora. É isso aí. Quem quer ir, pode ir. Não, fica. Vocês freiam, Vamos. Senão vamos ficar com asteriscozinho na planilha lá. Ninguém vai acabar com ninguém. Já estamos com 3,51, gente. Tá muito abaixo já. Não precisa mais, não. Bora! Vamos! Bora! A gente é muito grato a todos vocês, a nossa equipe, que trabalhou com muito carinho aí para trazer essa experiência para vocês durante a prova. O agradecimento é para todo mundo, mas eu acho que tem uma pessoa que merece um agradecimento especial, que é esse cara, né? O cara que... Segue o balão! Até um dia desse, ele não corria nem por ele, como a gente falou ontem, brincando, e hoje estava aí num pelotão sub-4, motivando outras pessoas a fazerem a sua primeira maratona, tendo seu primeiro resultado aí numa prova de 42 quilômetros. Ou seja, tá correndo até pelos outros hoje, né? E por isso que não só pela gratidão, a gente quer não só agradecer, na verdade, mas fazer uma bela homenagem a esse rapaz também, que ele merece e vai levar isso pro resto da vida, eu diria. Essa homenagem do Corrida Perfeita e de todo o time, né? Não é só do Corrida Perfeita, mas justamente por essa sua dedicação de realmente ter mudado sua vida e tá mudando a vida de muita gente com o que você faz no dia a dia, com seus conteúdos e tudo mais. Parabéns! Merece. Valeu demais a confiança. Obrigado. Você merece. Tamo junto. Valeu, galera. Parabéns. Valeu, galera. Obrigado. E aí, mano? Tem placa. Tem placa, é uma rua aqui. Tem helicóptero. Tem uma rua na USP agora com o meu nome lá. Não, agradecer principalmente a confiança do Thiago, né? Do Corrida Perfeita, do Andrei, que não tá presente. Agradecer tá o Marco. Tá passeando por todas as dores. Ele me faz sentir ao longo das planilhas, mas a gente entrega todo o treinamento, toda a dedicação numa prova dessa, né? E foi, assim, com perdão da palavra, do caralho, correr pelos outros.
carregar, entre aspas, essa responsabilidade nas costas, assim, foi incrível, sabe? Me emociono porque eu sou chorão mesmo, mas, igual o Thiago disse, sair do nada, assim, também, todas as aspas, de um sedentarismo para conseguir fazer um evento desse, para conseguir movimentar, para conseguir atingir tanta gente, é sem noção, sabe? Isso aqui tá no meu coração, acima de tudo. E é isso aí, uma corrida perfeita. Valeu demais. Corrida! Perfeita! Perfeita!